Moço, com licença. Dois ingressos pro filme da Barbie, por favor. Porque sim, meus amores, eu já estou obcecado com esse filme que nem vai sair. Como eu não gosto de ficar obcecado sozinho, esse é o assunto do vídeo de hoje. Muito prazer, eu sou o Breno Moreiro. E é comigo que você vai ficar sabendo tudo sobre o filme da Barbie que vem por aí. Qual vai ser a história? O que podemos esperar de Lux? Será que vai entregar tudo que tá prometendo? E mais, quando sai esse filme? São muitas perguntas que precisamos responder aqui nesse vídeo. Gente, eu vou ter que deixar o meu óculos repousando aqui como bom Barbie boy. Ó o tanto que eu sou fã! Quando eu vi que esse filme ia ser lançado, eu achei que era zoeira. Porque mexer com a Barbie é um negócio complicado, né? Todas as gerações atualmente conhecem a Barbie. Ela é um ícone. Por isso que eu acho que esse filme vai ser um cultural reset. Vamos começar que esse filme promete ser bastante intrigante. Porque de um lado a Barbie vem de um contexto muito superficial. Só que a diretora do filme, ela sabe lacrar. Ela sabe tratar de questões mais profundas, com poesia, entendeu? Lá em janeiro de 2019, se não fosse a pandemia, eu acho que esse filme já teria saído. Mas enfim, né? Vamos deixar pro universo decidir. Mas o AP News falou assim: a Mattel e a Warner Bros. Anunciaram que Margot Robbie vai dar vida à boneca icônica no primeiro filme live action da franquia. Ou seja, lá em 2019, a Margot Robbie, que a gente vai falar disso mais pra frente, mas assim, perfeita para o papel. Eles já sabiam que ela seria a Barbie. E detalhe, viu? Não vai ser pouca bosta, porque a Margot Robbie tem uma produtora e vai coproduzir este filme. Detalhe que essa produtora dela tem como objetivo focar em produções de cinema e televisão com mulheres ao centro. E aí a Margot Robbie disse em um comunicado que acredita que o filme terá um impacto tremendamente positivo nas crianças e no público em todo o mundo. Gata, o filme nem saiu e eu já tô completamente no Barbiecore, que é o estilo da Barbie também. Vou falar disso aqui. Gente, tô tão empolgado pra fazer esse vídeo. Na época, o título do filme e a data de lançamento não tinham sido reveladas, mas já foram. E detalhe que esse anúncio foi feito no aniversário de 60 anos da boneca. Claro que assim, tem muita gente com mimimi por causa da história da Barbie. É uma história muito tensa. Eu não quis colocar aqui nesse vídeo pra não manchar a minha empolgação. Mas se você quiser, eu posso trazer, porque eu fiquei impressionado. E detalhe, viu? Se você não tá muito confiante, filmes que a Lucky Chap, que é a produtora da Margot Robbie, fez são A Itônia, que é aquele vídeo da patinadora louca, e Birds of Prey, Aves de Rapina, que é o filme só da Arlequina e das garotas dela. Nossa, eu amo esse filme. Eu sou muito fã da Margot Robbie. E aí, 3 anos depois, ao que parece, o título do filme vai ser Barbie, né? Não tinha como ser outro. E a data de lançamento aqui no Brasil vai ser 20 de julho de 2023. Gente, vamos fazer um mutirão pra ir pro cinema. Porque, sério, não tem trailer até o momento. Mas a gente sabe que já saiu uma foto de divulgação da Margot Robbie caracterizada como Barbie e do Ryan Gosling como Ken. A Margot Robbie é perfeita para o papel, né? Ela em O Lobo de Wall Street, o povo olhou e falou assim: não tem como ser outra. Não só pela aparência, mas eu acho que a Margot Robbie sabe interpretar muito bem louquinhas no cinema. E assim, por terem escalado ela, sabendo que ela é especialista em louquinhas, só deixa assim a expectativa para esse filme ainda maior. E eu não sabia, mas o nome completo da Barbie é Barbara Millicent Roberts. Ela vem de uma cidade fictícia em Wisconsin, é do signo de peixes e teve mais de 200 carreiras de acordo com a Mattel. E tem 60 anos de idade. Queria saber qual que é o skincare da Barbie, porque até hoje ela não revelou com essa pele aos 60 anos. Teve a foto do Ryan Gosling, né? Eu queria analisar aqui com você. Primeiro, parece que o braço dele é encurtado. Segundo, repara na cueca. Não é daquela marca de cueca, tá escrito Ken, Ken, Ken. Eu já falei aqui, eu acho que no vídeo de celebridade sem sal,
que o Ryan Gosling é bonito de corpo, de rosto. Só um saco de papelão. Eu não sei se o Ryan Gosling é o Ken ideal, porque eu acho ele tão... Mas enfim, né? Porque a descrição do Ken no site da Barbie é: você pode me conhecer como o de braços gostosinhos, príncipe encantado ou o cara da espera. Não entendi. Mas meus amigos conhecem o verdadeiro eu. Confiante, atencioso e, claro, bonito. Detalhe que esse Ken aqui ficou muito parecido com o Fred do Scooby-Doo, que na vida real o ator também chama Freddy. Então eu acho que ele que devia ter sido. Ou então pegasse um ator que chama Ken na vida real. Eu não conheço. Ah, imagina o Keanu Reeves de Ken. Nossa, ia entregar muito mais que o Ryan Gosling. Mas enfim, né? Torço pra que o Ryan Gosling entregue. Inclusive, eu lembro em um Natal, quando eu tinha 6 anos, que eu pedi um Ken. Porque eu não podia pedir a Barbie, né? Tempos difíceis nos anos 2000. A homofobia escancarada, enfim. Aí, eu ganhei o Ken, fiquei muito feliz. Só que eu tava no sítio. E aí eu fiquei muito empolgado e tal, criança com sono. Deixei o Ken do lado de fora. Soltaram o cachorro, era um fila. Só meu tio, meus primos que conseguia chegar perto dele. E aí eu acordei com o Ken destroçado. Enfim, né? Não durou muito tempo. Ei, ei, não desista, assim como a Amy Schumer fez. Gente, eles iam chamar a Amy Schumer pra ser a Barbie. Eu acho a Amy Schumer extremamente sem graça. Acho ela extremamente forçada. Não sei como que ela conseguiu relevância como comediante. E aí ela desistiu do filme porque, abre aspas, eles definitivamente não queriam fazer do jeito que eu queria. Gata, o filme não é seu. Que era a única maneira que eu estava interessada em fazer. Isso ela falou pro The Hollywood Reporter. E ela falou que quando ela tentou fazer da Barbie uma inventora no roteiro, inventora a profissão, tá? Aí deram a sugestão de sim, a Barbie podia ser inventora, mais de um salto fino de Jell-O, um salto de gelatina. Nossa, capenga, né? Aí outro alerta, assim, outro alerta, tá? Um sinal vermelho pra Amy Schumer foi que o fato dela ter recebido um par de sapatos de salto alto, né? Manolo Blahnik, pra comemorar o papel. Ela falou que foi uma afronta. Abre aspas. A ideia de que isso é exatamente o que toda mulher deve querer, ali mesmo eu deveria ter dito: você escolheu a garota errada. Nossa, ela quer lacrar porque ela recebeu um par de sapatos chique. Mas enfim, ela esperava o quê? Também não falou, né? Lacrou errado. Na verdade, a escolha da Amy Schumer tinha sido uma dobradinha, porque junto com ela foi a roteirista Diablo Cody, que se afastou do projeto depois de não escrever um roteiro que ela achava que não fazia justiça ao material da Barbie. Gente, pra mim foi lucro a saída dessas duas. Vamos falar do elenco de verdade? Porque temos já a Margot Robbie, Ryan Gosling, Will Ferrell, que aparentemente, por tudo que eu li, vai ser um CEO de uma empresa de bonecas. E aí parece que tem uma perseguição de tudo que saiu. Vai ter o Simu Liu. Gostoso. Emma Mackey, que é a cover da Margot Robbie, que fez Sex Education. A América Ferreira, eu amo a lenda. Ela fez Quatro Amigas e um Jeans Viajante. Ela fez Superstore. Amo. A Kate McKinnon, não sei quem é. Issa Rae, lendária. Harry Neff, não sei quem é. Emerald Fennell, não sei quem é. Alexandra Shipp, ela fez A Tempestade no X-Men novo. Kingsley Ben-Adir, eu acho que ele fez The Away. The Away. Ai, eu amo ele. Amo, vai irritar. Rhea Perlman, não sei quem é. Ariana Greenblatt, ela fez A Gamora Pequena. Chute Gato a Kingo. Gente, ele vai ser um Ken. Scott Evans, não sei quem é. O Connor Swindles também fez Sex Education. Rito Aria, não sei quem é. Sharon Rooney, não sei quem é também. Jamie Demetrio, nossa, o elenco bombando, né? Não conheço ninguém. Hailee Steinfeld. Michael Cera, engraçadinho. Nicola Coughlan. Coughlan, não sei como fala. Coughlan. E Anna Kane, também não sei quem é. Uma coisa precisa ser dita: tem muito mistério em torno desse filme.
E aí, os rumores sobre a Emma Mackey, que é muito parecida com a Margot Robbie, é que ela poderia interpretar uma das três irmãs da Barbie, que é a Skipper, a Chelsea e a Stacey. E outro nome que podemos acrescentar a essa lista é a Saoirse Ronan. Detalhe que a diretora é a Greta Gerwig, que dirigiu Little Women e Lady Bird. Ou seja, a Saoirse Ronan esteve nesses dois filmes. Eu acho que ela é a musa da Greta. E outra, eu amo a lenda. Gente, ela é muito engraçada, muito boa de serviço. E outro nome que, se segure-se, porque eu fiquei muito feliz com a escalação da Saoirse. Agora, diz que a Dula Pips vai estar nesse filme. Ela realmente impressionou em Argylle como atriz. Argylle vai ser um filme que vai estrear de espionagem. E a notícia se espalhou por Hollywood sobre o quão boa ela era. Agora ela se juntou ao elenco de Barbie ao lado de grandes nomes como Margot Robbie, Ryan Gosling, Will Ferrell e Saoirse Ronan. Outra evidência de que a Dula Pips estaria no filme é porque a Barbie comentou na foto dela no Twitter. É um sinal. Tá. E as filmagens já acabaram em julho de 2022. Isso porque um monte de gente do elenco postou fotinho comemorando. A Ariana Greenblatt falou assim: ai meu Deus, saí da Barbie Land, hoje a terra da Barbie. Nossa, que lugar especial pra estar. E a que fez a tempestade em X-Men, Apocalipse e Fênix Negra colocou assim: obrigada Greta Gerwig por confiar em mim para representar uma de suas fabulosas Barbies. E aí, deixa a gente pensar. Provavelmente a história vai ser sobre um multiverso das Barbies. Vão ter várias Barbies, de vários jeitos, de vários modelos e cores. E aí, já vamos falar do roteiro então, né? Porque um repórter do New York Times falou assim: fiquei sabendo que o Ryan Gosling não é o único Ken. Simu Liu e Chute Gatua também serão Kens. Nessa mesma linha, não é só a Margot Robbie que vai ser a Barbie, porque vai ter também a Issa Rae, a Hari Neff. Eu acho que essa Saoirse Ronan também, né? Será que ela vai ser uma das irmãs? O que se sabe até o momento sobre o roteiro é que ele vai ser centrado em uma boneca que vive na Barbie Land, que é forçada a sair desse mundo por causa de suas ditas imperfeições. E aí ela parte para uma aventura no mundo real e acaba descobrindo que a perfeição não vem de fora, e sim de dentro. Ai, gente, não poderia ser mais clichê esse roteiro, mas calma. Porque, como eu falei, a Greta Gerwig não vai ser só a diretora, ela é a roteirista. E também, no roteiro, tem a contribuição do parceiro dela, que é o Noah Baumbach, que fez Marriage Story, o filme lixo. Nossa, eu odiei esse filme. Mas a Greta Gerwig dirigiu Lady Bird e Little Women. Então assim, tem meu lacre, tem meu apoio, tem o meu ingresso já comprado. Nossa, eu vou comprar no primeiro dia que sair. Ai, Lady Bird, pra mim, nossa, tem muito a ver com a minha história, viu gente? Mais mistérios em torno do filme é porque o Ryan Gosling tá fazendo umas entrevistas. E aí ele falou que tá muito emocionado com o papel e disse: finalmente está acontecendo. E aí ele brincou com a Variety quando ele tava lá promovendo um filme da Netflix, que é o The Gray Man, dizendo o seguinte, abre aspas: essa vida de Ken é muito mais difícil do que a vida do Homem Cinza, o filme que ele tá participando. O Ken não tem dinheiro, não tem emprego, não tem carro, não tem casa. Ele está passando por alguns problemas. Pobre do Ken. E aí, a Margot Robbie, sobre esse filme, lembrando que ela está envolvida na produção, disse que o filme vai levar em consideração as críticas anteriores à Barbie e seu próprio elenco no papel principal da cinebiografia. Ela deu uma entrevista para Vogue Britânica em 2021, dizendo que o live action da Barbie, né, participar de um filme desse, vem com muita bagagem. Porque, gente, se a gente for pensar, a minha avó conhece a Barbie, minha mãe conhece a Barbie, todo mundo conhece a Barbie. A Barbie está em todos os cantos do mundo. A loura padrão, que estabeleceu o padrão de loura padrão... Não sei. Mas assim, falar da Barbie é um assunto muito delicado, né? Porque vem muitas correntes de discurso envolvidas. E a gente sabe que assim, né? A Barbie é problemática. Mas
A gente também ama a Barbie. E ela falou que não vem só com muita bagagem, mas também muitas conexões nostálgicas. Mas com isso vem muitas maneiras emocionantes de abordar esse assunto. As pessoas geralmente ouvem Barbie e pensam: eu sei o que esse filme vai ser. Então ouvem que a Greta Gerwig está escrevendo e dirigindo. E ficam tipo: ah bem, talvez eu não saiba o que esperar desse filme. E assim, né, não é nenhum segredo que a franquia da Barbie, por muito tempo, faltou diversidade. E isso mexeu com a cabeça de todo mundo. E é por causa disso que eu acho que eles escolheram essa diretora. Como eu falei, ela sabe lacrar com elegância. Já a Issa Rae falou o seguinte, abre aspas: eu fico tipo, ah, isso parece loucura, mas tudo bem, deixa eu ver o roteiro, né? Quando ela ficou sabendo do filme. E quando você lê o roteiro, você fica tipo, ah, entendi. É muito engraçado e é muito específico para ela. Ela tá se referindo a Greta, a diretora. Trabalhar com a Greta foi absolutamente incrível. Quero que todos os meus sets sejam como que ela conseguiu criar. Já o Simu Liu falou que vai ter cena de dança, sim. E aí, por isso que eu acho que a Hailee Steinfeld tá envolvida nesse filme. Eu gosto dela, mas eu acho ela fraquinha. Tá me entendendo? Depois que ela entrou lá na Escolha Perfeita, eu acho que descambou. Mas enfim, o Simu Liu falou assim: Greta estava falando sobre o quanto ela adora ver homens dançando, porque é uma expressão de arte que você não está acostumado a ver em homens comuns. E para instigar ainda mais a sua curiosidade, vamos de fotos dos bastidores. Teve uma época que começaram a vazar um monte de coisa desse filme. Só que eu queria notar aqui que tudo isso que foi sendo vazado foi depois que as filmagens já tinham acabado. Esse vídeo aqui, por exemplo, é de agosto de 2022. E como eu falei, as gravações terminaram em julho de 2022. E aí temos a Barbie e o Ken com roupa de patinadores. E aí um cara dá um tapa na bunda da Margot Robbie, ela dá um soco. E aí ela e o Ken começam a gritar. Gente, por favor. Esses looks, eu amei, eu não sei qual eu gosto mais. Aqui claramente tem uma referência da Barbie patinadora e do Ken patinador, bem uma coisa assim, Flórida, anos 90 e tal. E também teve essa montagem aqui com a cena deles e a cena do filme da Barbie. Ai gente, esse filme promete tanto, socorro. Assim, nessa foto que a gente vê aqui dos dois, com essas coisas neon, o patins, a joelheira e a cotoveleira, e a pochete e a munhequeira neon, a Margot Robbie está belíssima. Meu Deus, o Ryan Gosling, gente, tá muito feio com esse cabelo platinado, sinceramente. E aqui a gente vê o Will Ferrell correndo atrás da Barbie, ao que parece, com os patins lá e etc. Só que eu amei que ele tá todo de preto, a camisa rosa e a gravata mais rosa ainda. Eu tenho as minhas suspeitas quanto a essas cenas que vazaram, por quê? Se foi depois que terminou as gravações, eu acho que é só pra já gerar um buzz em torno do filme. E a missão foi cumprida. Aí tem aqui o Ryan Gosling de chapéu e um lenço rosa e uma roupa de preto de cowboy. E aí depois aparece... Ai... Gente, ver a Margot Robbie vestida de Barbie já me deixa feliz. E ela tá com um macacãozinho todo de cowgirl. E aí ela tá aqui atuando. Não dá pra ver exatamente o que ela fala. Mas eu sei que a atuação dela já vai ser incrível, perfeita, maravilhosa. Porque a mulher entrega. E eu tô muito empolgado. Quantas vezes eu já falei que eu tô empolgado com esse filme? Não sei. Se depender da Margot Robbie sozinha, ela consegue carregar esse filme nas costas. Olha ela vestida de cowgirl. Não é um macacão, é um conjuntinho. Gente, perfeito. E detalhe que tem as roupas deles atrás aqui, ó. Olha o tanto que essa mulher tá bonita de Barbie. Cada vez que eu vejo ela de Barbie, mais bonita ela tá. Nossa, e um saltão branco. Nossa, ela de sobretudo, belíssima. Eu amei a cor do cabelo dela. Sim, ela é a Barbie que a gente pediu. E outra, nessa foto aqui, que eles estão correndo, ela entrega expressões faciais de milhões, enquanto o Ryan Gosling... Mas você tá vendo a bandeira do Brasil lá no fundo?
E uma coisa que parece bem uma vendinha brasileira, mas ainda é nos Estados Unidos, porque tem uma plaquinha assim, warning, cameras. Mais detalhes sobre a roupa deles e o chapéu. Nossa, o figurino, assim, né, com base no que vazou dessas fotos, parece que a diretora vai fazer uma referência a coleções muito específicas da Barbie, né? Por exemplo, a Barbie patinadora que eu falei, que é de 94. Além da Greta Gerwig dar o próprio toque dela nas coisas. Por favor, eu não tenho roupa pra esse filme. Nossa, eu vou fazer um loucão. Eu vou fazer um vlog indo assistir o filme da Barbie. Ah, e o que eu falei, né? A tendência Barbiecore, gente, vai vir com tudo. Looks são muito bons porque a figurinista é Jacqueline Duran, que participou de Little Women e Spencer, que é o filme da Kristen Stewart, que ela faz o papel de princesa Diana. Eu ainda não assisti porque eu tenho muita preguiça da Kristen Stewart, mas eu vou fazer esse esforço por você, Cristal. Aliás, por falar em esforço, eu vou te pedir uma coisa que não pede esforço nenhum. Deixa o seu like, se inscreve, manda pra todo mundo que também tá empolgado, fritando com esse filme. Por mais que o filme vai estrear ano que vem, o Barbiecore já tá com tudo. O Ryan Gosling já levou o papel de Ken pra vida. Ele recebeu o espírito do Ken e agora ele tá levando o espírito do Ken pra todo lugar que ele vai, porque o figurino dele já tá demais. Tem ele com esse terninho verde? Amei. Esse com vermelho, não gostei, mas achei caricato. Então tá na vibe do Ken. E esse com o paletó lilás e a calça rosa? Simplesmente quero pra mim. Outra coisa é que no mundinho high fashion, Barbiecore é a tendência do momento. Gigi Hadid, Kika Darsha, Anne Hathaway. Eu vou falar mais desse look da Anne Hathaway. E eu queria dizer que na capa da Variety saiu o gostosinho do Angus Cloud, todo de rosa. E você percebeu que é um tom de rosa bem específico? E não somente ele. O Sebastian Stan foi no Met Gala assim. Esse menino, que eu esqueci o nome dele, mas que fez alguma coisa da Taylor Swift, também foi todo de rosa pra premiere do filme. Precisamos falar da Anne Hathaway com esse saltão da Barbie na vida real. Esse casaquinho, barra vestido e essa bolsinha, a mulher entregou, né? Olha, a meia calça toda rosa. Gente, esse sapato é tudo. É realmente o sapato da Barbie pra uma. E esse vestido com as florzinhas, nossa, ela entregou aqui. Simone Ashley, não gostei muito da modelagem, mas a cor, on point. Kika Darsha, on point. A Zendaya, gente, ela simplesmente estrelou na campanha da Valentino. E eu vi uma fake news no Twitter, né, falando assim, ai, olha quem entrou pro filme da Barbie, a Zendaya. Eu ia ter que vazar esse filme se a Zendaya tivesse nele, mas enfim, né, porque eu amo a lenda. Nossa, gente, essa cor, prepara, viu? Ano que vem eu quero comprar muita roupa dessa cor. Acho que até esse ano mesmo. E detalhe, não foi só a Zendaya que fez essa campanha, não. Foi o Lewis Hamilton também. Outro gostoso, e eu amei, é esse look que eu quero pra mim. Essa calça, esse tênis, essa jaqueta, tudo. E aí, não somente roupa, entregamos. Elenco, entregamos. E a trilha sonora, gente? Eu suspeito que tem que ter uma Nicki Minaj, sim, afinal, Barbie Thinks. E será que vai ter a Doja Cat? Porque ela fez Birds of Prey, né? E eu amo a música. Ela bitch, ela bosta. Ela bitch, ela bosta, ela bosta, ela bitch. E outra, será que vai ter a música da Barbie? É uma Barbie Girl. Por quê? Tem uma luta aí de direitos autorais, então não garante que essa música vai estar lá. Mas eu acho que não só por causa dos figurinos, mas a trilha sonora desse filme também promete bastante. Sabe o que mais que promete? A Mattel, porque isso é só o começo. Barbie, na verdade, é um dos dois ícones da Mattel que vai ganhar um live action. A Lily Collins, de Emily em Paris, que está no vídeo de celebridade sem sal também, tutu pau, ela vai ser a Polly Pocket. Sabe quem vai ser a diretora? Lena Dunham. Amo a lenda. A divulgação foi feita em junho de 2021. Eu não fiquei sabendo porque eu tava viajando pro Brasil nessa época. Então,
Foi uma coisa tensa. Inclusive, pode acompanhar aqui que eu dei todos os detalhes. Que eu não tava viajando. Ai, beleza, tô me mudando pro Brasil de novo, não. Eu estava com a gata Malu. E a Lily Collins falou o seguinte: estou muito empolgada em mostrar meu amor por essa propriedade histórica. E também minha crença profunda de que mulheres jovens precisam de filmes inteligentes e divertidos que falem com elas sem condescendência. Como ela fala bonito, né? A Lily diz que com o lugar de fala, né, de uma criança obcecada pela Polly Pocket, que é um verdadeiro sonho anunciar esse projeto. E ela postou lá no Instagram. Verdadeiramente tão empolgada por estar atuando como produtora e com a própria Polly. Mal posso esperar para mergulhar neste mundo em cores pastel. Mas eu acho que eles só vão esperar para anunciar depois da explosão que o filme da Barbie vai ser, né? Porque não pode ofuscar. Esse é o momento da Barbie. Depois vem a Polly. E detalhe que, assim, a Emily em Paris é a escalação perfeita para fazer a Polly, né? Ela é muito petizinha. Gente, e aí? Você não tá surtando junto comigo por causa desse filme? Quanto mais vai saindo coisa, mais eu vou ficando empolgado, surtado, sei lá. Eu quero... Aqui, eu já tô no mundo cor-de-rosa. Por que que eu não tô nesse filme? Eu quero fazer a cobertura desse filme no Brasil. Me chamem, produtora, sei lá. Quem tiver envolvido, eu faço. Tá bom? Detalhe, né? Eu tô tão empolgado que eu falei que eu caí na fake news da Zendaya, que ela ia participar do elenco. Gente, me segura. De você aí, já vai pensando no seu look pra gente ir no cinema assistir Barbie. E me conta o que que você espera desse filme, viu, Cristal? Porque eu nem preciso mais falar como o quão empolgado eu estou. Muito obrigado pela sua companhia e te espero no próximo vídeo, neném. Ah,